Se uma porta se fecha aqui, outras portas se abrem ali. Eu preciso aprender mais de Deus. Por quê? Porque Ele é quem cuida de mim. Deus cuida de mim. No dia 26 de abril, eu abri na minha sala o shopping da tia Nui. Fui no banco, tirei 10 mil reais. Dei a cada aluno meu um cofre, né, que é um envelope, chama cofrinho. E passei a cobrar deles tudo que eles faziam na sala. Comportamento, leitura, atividade de casa, interpretação, frequência, tabuada, assiduidade. Aquilo que eles faziam na sala tinha um preço. Se eles se saíssem bem, eles ganhavam mais dinheiro. Aquele que dava trabalho, eu ia no cofre tirar. Por exemplo, a leitura na minha sala valia 20 reais. O aluno que praticava a leitura em casa e dava uma boa leitura, ele ganhava 20 reais. O aluno que dava a leitura mais ou menos, ele ganhava 10 reais. O aluno que dava a leitura ruim, ele ganhava 5, 3 reais. E o aluno que não dava leitura, eu tirava dele 20 reais do cofre. Eu chegava em casa, pegava os cofres dele e ia com aquela alegria colocar o dinheirinho deles, era com a mesma tristeza que eu ia e tirava também. Eles sacrificavam para ter um bom resultado. Outros mais ou menos, outros não, e esse que não eu tinha que tirar. Esse projeto foi muito além das minhas expectativas. Eu imaginei uma coisa e foi muito mais. Eu acreditei nisso e eles acreditaram muito mais. Eles levaram muito a sério. Tudo isso aconteceu, gente, nos 3 dias que eu ficava com ele. Segunda, terça e quarta. E graças a Deus, esses meninos foram bênçãos de Jesus na minha vida. Pensa que eu tinha alegria e prazer de sair de casa para vir trabalhar com essas crianças. Graças a Deus, esses meninos nunca deixaram eu sair da sala nervosa, chateada, porque eles acreditavam que se fizessem isso, chegava em casa com aquela mesma tristeza de tirar dinheiro deles. Hoje estão aqui crianças abençoadas, crianças maravilhosas, crianças que aprenderam, crianças que sabem tabuada, crianças que sabem ler, crianças que sabem interpretar, crianças que sabem o que é de educação, sabem o que é obediência, crianças que de forma nenhuma me deram um pico de trabalho na sala de aula. E graças a Deus, por conta disso, tem cofre que está, ó. Dentro desse envelope aqui contém, sabe o quê? Muito choro. Muito nervoso. Muita ansiedade. Nesse envelope contém aqui muitas alegrias, muitos aplausos. Esses meninos, eu sabia que eles sabiam tabuada, mas quando chegava a ganhar dinheiro, eles choravam. Eles ficavam, dia, pelo amor de Deus, eu sei, dia, eu sei. E eu falava, calma, meus filhos, pelo amor de Deus, tenha calma, que eu sei que você sabe. O que eles pensavam mesmo não era nem isso aqui, porque eles não sabiam de nada disso aqui. Eles queriam mesmo, sabe o que era? Era aprender, eles queriam dar resposta daquilo que eu estava cobrando deles. E a minha sala foi 100% frequência, gente. 100%, então isso vale muito. Às vezes a gente não consegue. Naquela luta, naquela pecada, fazendo assim um trabalho maravilhoso. Foi muito bom. O melhor aluno de cada item que eu falei aqui, esse aluno ia ser coroado rei, rainha, príncipe e princesa. Hoje estão aqui crianças abençoadas, crianças maravilhosas, crianças que aprenderam, crianças que sabem tabuada, crianças que sabem ler, crianças que sabem interpretar, crianças que sabem o que é de educação, esse trabalho não foi só meu. Isso aqui tem muita gente envolvida. Eu queria de coração agradecer a direção dessa escola, na pessoa do professor Renan,
essa pessoa maravilhosa, essa coordenadora aqui que esteve comigo em todo o tempo, me dando assim toda a liberdade. Minhas colegas que sempre que eu precisei estavam aqui. Todas as pessoas que colaboraram e ajudaram com tudo isso aqui, gente. Ó. Isso aqui tem a mão dos comerciantes da Oliveira, da educação, do pessoal da educação em geral, das coordenadoras, da minha família linda e maravilhosa, essa família Cassiel que tem me abraçado também nesse projeto. Eu quero agradecer aos